tempo é algo precioso hoje em dia. E para ficar por dentro de todas as notícias, novidades, informações e vídeos que rolam mundo afora, é preciso muito mais tempo. Que bom que há 10 anos a gente filtra e desenvolve as melhores informações que chegam até você. Acontecendo aqui. A gente seleciona. Você seleciona. O terceiro maior portal de comunicação e marketing do Brasil.